Olá pessoal, tudo bem? Eu tô aqui pessoal com caixa de som amplificado da marca Pratic 400, que é um caixa de som importado que ele pega MP3. Ele já foi retirado do lugar, tem um equalizador, certo? Que tem a entrada para pendrive, cartão micro SD pessoal. Aqui o LED dele, ó, completinho ali do bichinho. E ele tá com problema de ruídos. Quando nós aumentamos o volume de som, aparece às vezes ruídos indesejáveis. Não tem um aumento de som eficiente, quer dizer o suficiente, né? De acordo com o circuito que foi projetado. Ele não tem. Então o que está acontecendo aqui? Algum problema no amplificador. O amplificador já foi revisado, tá? Encontramos o problema, fizemos a revisão. Então depois que foi feito tudo isso aí, encontramos também outro tipo de problema, que o som não queria aumentar, sendo que o amplificador estava com as suas tensões corretas, sua amplificação correta, tudo correto. Então me dirigi à parte frontal do aparelho, onde eu tirei aqui, ó, certo? Primeira coisa que eu vou fazer aqui é verificar as tensões estão corretas aí no spray. Na entrada do spray, se existe forma de onda, se você tiver o osciloscópio, verifica a forma de onda, faz um teste aí, colocando algum áudio aqui, ó, liga ele num pendrive aí, fazer um teste como é que tá os pré-amplificadores aí. Tudo legal, foi feito isso, tudo bem. Aí encontramos o que? Encontramos esses potenciômetros, foi ser verificado, potenciômetro de volume de 50K no caso. Esse potenciômetro ele tem dois terminais que eu digo, um par de 3 líderes ali, ó. Eles são potenciômetro no caso estéreo, né? Falo por aí, de um lado de outro, lado R e lado L. Tá aí esse potenciômetro. Então aqui foi feito isso aí, então eu vou mostrar para vocês. Vou tentar aqui colocar o celular da melhor maneira possível, certo? Ali tá o multímetro digital, para como localizar qual potenciômetro ele tá com defeito. Como seria? Eu sei que esse potenciômetro ele é 50K. Aí já por ele estar no circuito, ele pode dar uma impedância de 33 de um lado e de outro. A gente coloca aqui, ó, no centro para medir. Coloca aqui no centro, coloca outra ponta. Não interessa se ela está no lado positivo ou no lado negativo. Aí aqui tem um multímetro digital. Ficamos olhando, ele está na escala de resistência, que é um multímetro automático. Inclusive tem alguns vídeos meus aí que tem um link desse multímetro, que é muito eficiente. Vocês podem verificar lá. Assista o canal aí, se inscreva no canal, certo? Então, o que fazemos aqui? Botamos já a ponta na parte central ali do multímetro. Ponta do multímetro no potenciômetro. No caso aqui de volume, tá pessoal? No caso aqui de volume, ele é de 50K. Aqui ó, observamos aqui ó. Vê lá, olha lá no teste. Ó. Deu 10, no caso aqui 10K. Aí um detalhe importante aqui é bom você usar às vezes o multímetro digital, porque logo de cara mesmo encontramos falha. Que falha é essa? Vamos dizer, se que ali tivesse uma resistência em ohms, aí tá em K, né? Aí a gente já saberia já que a coisa tá feia depois que nós rolamos o, o potenciômetro
Vou rolar o potenciômetro aqui, vou localizar aqui com as pontas do teste, vou rolar. Ó. Tá vendo? Diminuiu, ó. Para 6 o ohms, ó. Se isso não tivesse diminuído, imediatamente identificaríamos a falha. Diminuído como? Que tivesse ficado em 1K, 2K, 3K. Imediatamente identificaríamos a falha. Agora a falha aqui tem que? A falha aqui que esse potenciômetro, ele é de quanto? Ele é de 50. Mais ou menos aqui teríamos que ter uns 22. Ou passando disso aí, passando de 25. Tá? E aqui a gente só encontra falha. Provavelmente, com certeza esse potenciômetro, não provavelmente, com certeza esse potenciômetro já tá ruim, ó. Certo? Aqui deu 6 ohms, ele vai até o final, que na média isso aí dá 6 ohms no final mesmo aí, que isso não é perfeito. Certo? Agora a gente aumentar ele o volume aqui, ó. Olha, ele pula muito de fase. Pula muito de resistência. Olha, o valor total aí, quando a gente vai até lá, ainda ele dá uma decaída pela varredura da trilha aqui. Dá decaída, indicando que existe o que? Existe problema nas trilhas, existe problema de trilhamento. Que tipo de problema? Está alterado a sua resistência. De cara a gente já sabe que esse potenciômetro não tá legal, certo? Então esse potenciômetro de volume ele vai estar ruim e vai ser substituído por outro. É assim que mede o potenciômetro. Aí deixa aí teu like aí, deixa aí teu joinha, vem aí que dica aí, ó. Boa você, para você que está iniciando, não perder tempo. Para quem já sabe, tudo bem, né? Tudo bem, nunca. Isso não é problema, né? Tem uns críticos também que vão criticar tal, uma coisa e outra tal. Mas crítica é bom, sabe? Agora que seja construtivo, né? Você tem uma técnica melhor e você pega teu vídeo aí. Eu faço até, se você quiser mandar pro meu canal, bota até no meu canal aqui. Se você não tiver um canal tal, bota aqui mostrando como é que faz isso ainda de outra forma tal. Isso aí não é problema. Aí aqui o que? Aí encontrei o potenciômetro ruim, certo? Agora vamos medir outro potenciômetro para saber, para tirar a média do que eu falei sobre o potenciômetro, certo? Aqui eu estou passando para outro potenciômetro que não é de volume, mas é o mesmo valor. Ó. Vou localizar aqui. Tá. O teste está se encontrando aí. Teste automático é bom às vezes, porque a gente não vai precisar de trocar de escala para menor. E imediatamente a gente localiza a falha, né? Aí eu vou aumentar aqui, ó. Vou mexer nele, ó. Já zerou lá, ó. Já ficou quase próximo de 0, 8 ohms. Certo? Que é uma boa média aí, ó. Aí eu vou aumentar o volume de um lado só, ó. De um lado só. Ah, desligou o teste aqui, pessoal. Vou ligar aqui outra vez. Teste automático, certo tempo ele desliga. Aí deu 23, ó. Aí esse lado aqui, vamos dizer que esse é o lado R e o outro lado também. Estou dizendo assim, o lado R e o lado L. Aí do lado aqui, que eu aumentei, eu vou diminuir, ó. Vou diminuir, certo? Vou gerar impedância. Passando pelo trilhamento. O trilhamento dele, ó, tá vendo? É mais sensível. Certo? Não dá aquele salto totalmente brusco como estava acontecendo com outra. E foi até mais ou menos 30 e tal de impedância. Certo? Aí porque essa impedância toda vez pode ser que o potenciômetro esteja alterado ou esteja pegando impedância também do circuito, né? Eu estou colocando aqui na parte do meio. Do meio aqui existe 3 pinas, estou botando do lado. Agora vou botar do outro lado. Do outro lado deve estar baixo, né? Ó, tá baixo do outro lado, tá vendo? Só. Aí. Vou diminuir, sim, diminuir isso. Aumentou. No caso aqui aumentou, agora eu vou diminuir, ó. Até o final da trajetória. Aí deu isso aqui. Isso indica o quê? Que esse potenciômetro tá aqui, ó. Tá legal, tá bom. Então, pessoal, eu medi o potenciômetro que eu encontrei com defeito. E medi esse aqui. Bom. A gente vai dar para o alto assim, ó. Aumenta a impedância. E ele atende. Ele atende corretamente. Certo? Aí no multímetro digital, você se localiza ali, ó. Você tá vendo aí, ó, lá em cima ali onde tem ohms, K, né? Em K. Aí eu vou diminuindo, ele vai ter que diminuir também, ó. O potenciômetro vai ter que acompanhar. E o teste também vai ter que acompanhar o valor aí. Foi para ohms. Então quer dizer que está diminuindo a resistência corretamente, ó.
Tá. Aqui esses valores às vezes grande, alto assim também, eu estou no circuito. Estou pegando uma certa impedância também de componentes também, certo? Então tá aí, pessoal, o que aconteceu aqui? O potenciômetro de volume tá com defeito, ok? Aí, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Essa foi a dica de hoje.